Aí a fibra e a força da comunidade madalenense, em peso aqui na Avenida Barão de Madalena. Esse movimento em prol da conscientização, da prevenção como princípio central para a cura do câncer. Cobertura completa de Jordã. Daqui a pouco está naquela árvore lá em cima. Aguardem. Sempre um agradecimento especial também aos motoristas que fazem esse percurso, esse trajeto Madalena Barreto, a distância 600 quilômetros, que fazem com a maior boa vontade esse trabalho incansável do Clube dos Leões de Santa Maria Madalena, trabalho voluntário, gratuito também, fazendo pela causa, pelo amor, pela sensibilidade à causa comunitária, o apoio da Prefeitura de Santa Maria Madalena, da maçonaria, as entidades do nosso município, que percebem a importância dessa integração, dessa união, para que os resultados sejam positivos. É assim que é bonito de ver Santa Maria Madalena, nesse trabalho, nesse compacto, nessa integração. Desembargador, né? Tá aí. Soltar. Muita gente, hein?